Olá, tudo bem? Meu nome é Fabiano, resido em Campinas, São Paulo. Desde adolescente, eu sempre pensei em tirar o passaporte europeu para manter uma porta aberta, uma possibilidade de morar lá um dia e poder morar como local. Tendo o passaporte europeu facilita muito para conseguir um emprego, para alugar um imóvel. E quando eu descobri, através de uma propaganda aqui em Campinas, o site, o contato da DNA, eu fui atrás, entrei em contato com eles. Eles sempre foram comigo muito atenciosos, trataram com muita rapidez. E foi um processo muito bom esse que eu tive com eles, porque com certeza se eu fizesse sozinho, eu gastaria muito mais tempo, né? Pelo fato de não ser advogado e não conhecer a legislação portuguesa. E recomendo muito a DNA, uma empresa muito séria e que me auxiliou muito nessas etapas de buscar documentação, procedimento de retificar certidões. Agradeço muito a Mariano Rodrigo e graças à DNA hoje estou aqui. Eu tenho meu vermelhinho, posso viajar para a Europa, morar lá. É isso aí. Um abraço.